Filho, olha ali na frente, filho! É a Ariana Grande! Ela é minha maior crush do mundo! Olha ela cantando! Papai, tem minha crush lá também! A fã da Ariana Grande! Caraca, é a bebê grande e a Ariana Grande! E tá cheio de homens dando em cima dela! Eu já tive uma ideia, filho. A gente vai ter que dar um jeito de você vai ter que me ajudar a tentar chegar nela. Eu quero muito beijar ela. Ela é um amor da minha vida. Papai, eu quero beijar a menininha. Você não tem idade pra isso, bebê aranha? Papai, se você tem idade, eu também tenho, né, papai? Claro que não, né? Eu sou adulto. Gente, vai deixando o seu... Olha, ela tá gritando ali, ó. Vai deixando o seu like aí no vídeo, se inscreve no canal e comenta uma nota de 0 a 10 pra roupa da Ariana Grande. Papai, essa macharada vai sair daqui agora! Uou! Eu usei a minha super velocidade, Ariana Grande. Papai, bonitinho! Olha só, Ariana Grande! Vocês são iguais, só que você é menininho e você é menininha. Ei, olha só, uma Homem-Aranha! Que legal! Oi, Ariana, você tá grande, hein? Hã? É sim, porque eu tô usando essa super bota que me deixa com 1,57. Porque eu tenho 54. Ai, filho, que nojo! Filho, calma aí, Ariana, um minuto, Ariana. Filho, olha em primeira pessoa a pele da Ariana Grande. Deixa eu ver, papai. Para, dona Ariana. Papai, ela parece um peixe! Tá, Ariana Grande, olha só. Por que vocês estão assustados? Nada não, minha linda. Olha só, eu queria te dizer a verdade sobre todo o meu sentimento que eu tenho por você. Sério? Sentimentos? Me conta. Pode dar bobeirinha não, papai. Ariana Grande, você é a mulher da minha vida. Eu quero te amar e quero namorar você pra sempre, pra todo, sempre, de todo, sempre do meu mundo. Você é linda e maravilhosa. O bebê aranha já pegou. O bebê aranha... Filho! Ele beijou a minha fã, que danadinho. Mas espera, como que eu vou aceitar você sendo que eu não sei como é você, sua aparência? Eu preciso saber antes. Aí ferrou, papai. A minha pa... Não chora, você é feio. Você é feio. Olha aqui, peraí, gente. Eu vou levar gatinho pra escola, papai. Tchau pra você. Bebê aranha, volta aqui. Eu preciso da sua ajuda. Vem cá, gatinha. Você se vira, papai. A gatinha eu já consegui. Vem cá, gatinha. Tchau pra vocês. Dá um jeito aí, papai, de mostrar essa tua carucha feia. Tá, Ariana Grande, agora ficou só eu e você aqui. Vamos fazer o seguinte? Vamos lá pra praça da cidade, porque lá na praça tem um banheiro e a gente pode trocar de roupa, mas eu também vou querer que você tire essa maquiagem de artista aí. Tá bom, então você vai me ver como eu sou. Perfeito. Tá bom? Vamos lá, a gente troca de roupa e vamos ver como vai ser. Tomara que ela seja bonita sem maquiagem. E tomara que ela goste de mim como eu sou sem a minha máscara de aracnídeo. Oi, Ariana. Ariana Grande, é você, Ariana Grande. Agora que a gente trocou de roupa, eu tô mais bonito aqui. Tô bonitão. Gostou, Ariana? Mas tem que tirar a máscara, né, Homem-Aranha? Desculpa, eu não tirei a máscara, eu esqueci. E agora? Quem é você, cara? Ai, droga, meu filho foi pro... meu filho foi pra aula junto com aquela garotinha. Onde é que a gente apareceu, Ariana? Cadê ela? Ariana Grande, onde é que a gente apareceu? Que lugar é esse? Rapaziada, vem cá, todo mundo aqui, olha, engraçado. Hein, Ariana, onde é que tá? Você, eu vou ter que tirar essa máscara também pra ver se você gosta de mim? Pera aí, vou tirar, já volto aí, calma aí. Pronto, eu acho que assim eu tô muito bonito pra Ariana Grande. Você tá muito feio, hein, Homem-Aranha? Que tô feio? Ô, Ariana, que gostou do meu visu? Tá gatão. Hã? Como assim ele tá gatão se ele tá mó feio, Ariana? Ai, gatinho. E qual foi? Aí, tá querendo roubar minha mulher não, né, mano? A Ariana Grande aqui é minha, filho. Tá querendo roubar você dela. É você mesmo, gato. Ah, é isso. Aí, Ariana. Então, eu queria saber se aqui tem uma chance da gente dar um beijo. Dá um beijinho, tá? Eles estão beijando. Ele merece. Dá um beijinho nele. Aceita aí, Ariana. Aceita aí, Ariana. Olha aqui! Cadê o dinheiro? Perdeu o dinheiro. Cadê o dinheiro?
fundo, se cai na savana, sabe que vai dar merda. Desculpa, mas a merda matando, tem mais do que o pote. Não vou dar uma porrada, se cai, você vai morrer, mas nessa que piscar é mesmo. Essa cena se bobia, toma carro, vou te procurar uma mapa que eu consegui te achar. É, o barulho tá rajando, 600 tiros, porque eu tô matando, te matando, tá foda. Eu acredito que o Homem-Aranha perdeu o BV. Você perdeu o BV? Agora, perdi, graças a Deus, agora eu vou voltar lá pra praia. Peraí, a Ariana vai me trair ali com o cara. Ela vai trair? A Ariana tá falando que o cara ali, com a mochila do Stitch, que ela é bonita ali, ó. Vamos ver. Que isso? Fala aí, meu filho. A Ariana quer te falar uma coisa. A Ariana tá querendo te dar um beijo aí, mano, Ariana. Pode falar com o teu tio. Ih, você é um netinho, hein? Vamos dar um beijinho. A Ariana, Ariana. Toda hora. Vem cá. Quero dar um beijinho. Caraca, aí, ó. Foi traído, Homem-Aranha. Que isso? Não vou ser traído agora ao vivo, não, pelo cara do Stitch. 417 a textura. 417. Vai ali, muda. Ah, é um prazer ser traído por mim, pô. Olha só, ô Mike. Que isso? Mano, meu Deus, eu não acredito! Aí, irmão, como é que eu boto a máscara do Homem-Aranha? Como é que eu boto a máscara do Homem-Aranha? Peraí. Ó, não foi, não. Eu quero também. Quero também. Caraca, máscara, que isso? Máscara 1, 2, 3. Não, ô, tô beijando a mina, você tá empatado. Pai, você botou a máscara! Botei. É, agora com máscara eu sou muito mais confiante. Vou botar o resto do meu traje e eu vou embora pra praia de volta. Tchau, Ariana. Você não é nada legal. Ela tá beijando o ar ali também, mulher. O homem visível. Ai, meu Deus, eu só me dou mal. Eu vou chorar junto com meu filho. Eu não dou certo com nenhuma garota. Eu sou um fracassado. A Ariana Grande me achou feia. Peraí. Filho? Filho, eu não sei usar minha super velocidade direito, eu tô dando umas vaciladas, mas já estou chegando aí de novo. Eu estou no banheiro chorando. Filho, não fica assim, filho, tá tudo certo. A Ariana Grande não gostou do papai, ela ficou com outro cara lá, muito feio. Não, papai, e a menininha viu o garoto mais descolado da escola com um helicóptero e ela quis filho, ir com ele. Mas nós somos super-heróis famosos. Se a gente encontrar outra mulher, ela vai ser fiel e vai nos amar do jeitinho que nós somos. Então nós devemos ser felizes igual o pessoal que tá assistindo o vídeo. Gente, muito obrigado. Até a próxima brincadeira do Spider-Man. Valeu. Falou, deixa o like, né, filhão? Família Aranha, deixa o like. How bad can I be? Yeah. I want to be. Assista os vídeos a seguir. Can I be? Clica aí, mano. Tô falando na moral, pô. Não custa nada. Tá cheio de vídeo maneiro. Tchau, galera.